Olá, bem-vindo ao GPAP Ponto a Ponto com Ivete Queiroz aqui no canal. E hoje nós vamos aprender a fazer melancia no ponto cruz. Você vai precisar de uma agulha, de uma tesoura, tá? Uma tesoura. A cor da melancia, que eu peguei aqui um vermelho parecido meio rosa, parecido com a cor da melancia. Você pode escolher aí a sua cor. Essa aqui. Eu tô sem o número dela, mas é um tom de melancia mesmo. Um salmão, que é o número 8, 000008. Pode ser qualquer salmão que você tiver aí, tá? E um verde musgo, também um tom musgo, tá? Para esse trabalho, nós vamos precisar de um espaço. Deixa eu tirar aqui. De 20 quadradinhos. Então, eu vou contar aqui, ó. Pegar daqui, mais ou menos para eu ter o meio, né? Ó, vou pegar aqui. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 de vertical e 20 aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Então, esse aqui é o espaço onde vai ficar o meu trabalho, tá? Essa canetinha é a da Casmac, que apaga com o calor do fogo. Eu tenho vídeo aí explicando como é que você apaga rapidinho se você errar. Tá? Então, eu vou fazer o trabalho aqui dentro, nesse espaço aqui, tá? Lembrando que se eu quero centralizar e eu tenho mais, vamos supor, um, dois, três, quatro, cinco quadradinhos, eu tenho mais cinco aqui, ó. Cinco, eu vou contar um, dois, três, quatro, cinco mais para baixo, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, e vou deixar o meu trabalho, ó. Eu preciso de 20, vou contar 1, 2, 3, 4, 5 e vou centralizar aqui o meu trabalho, ó. Tá vendo? Então, meu trabalho vai ficar aqui dentro, ó. E em volta, eu vou deixar 5 quadradinhos de cada lado, tá? Centralizando aqui o meu trabalho, tá bom? Então, você vai calcular os quadradinhos e deixar quantos quadradinhos você quiser na lateral, tá bom? Para iniciar, eu vou pegar aqui a cor verde, tirar aqui uns mais ou menos uns 50 centímetros, 60 por aí, não muito grande, corto a linha, ó, corto a linha. Vou trabalhar com um fio só, então eu vou tirar aqui, ó. De dentro dessa meada, eu vou escolher um fiozinho de cada vez e vou repuxar, ó. Olha aqui, ó. Ele vem que é uma delícia até tirar. É prazeroso fazer isso, ó. Acabou, pronto. Guardo esse, que tem mais fios. Pego este fio que eu tenho, dobro ao meio e coloco as duas pontas na agulha. Dessa forma, tá? Junto as duas pontas. Eu quero saber, teve pessoas que comentaram aqui que tinham dificuldade de aprender ponto cruz. Eu gostaria de saber se você está conseguindo aprender comigo, fazer os seus trabalhinhos aí, começando. Para iniciar, eu sempre faço isso, que é para a linha não ficar escapando. E agora que eu já estou com a linha na agulha, já tenho onde eu vou colocar o meu trabalho. Eu vou pegar a minha referência, que é a minha revista, ó, a referência, e vou começar a contar os pontos e trabalhar. Veja que tem uma camada verde, uma camada salmão e depois o vermelho, tá? Então eu vou começar com a camada verde. Vou começar aqui, ó.
Nessa parte, ou seja, na primeira, na segunda, terceira, na quarta, na quinta, sexta carreira do lado direito. Então, eu vou contar aqui, ó. Vou contar aqui, ó. Deixa eu conferir. Uma, duas, três, quatro, cinco. Uma, duas, três, quatro, cinco. Cinco carreiras. Então, vou começar aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco. Eu vou começar nesse quadradinho aqui, ó. Tá? Se você quiser anotar todos os quadradinhos com a sua canetinha, para facilitar, você pode. Eu vou começar de cima para baixo, dando o primeiro pontinho, ó. Tá? E fazer dois pontos. Este e aqui o de baixo, ó. De baixo para cima e vou completar ele saindo na carreira de baixo. Então, eu fiz um ponto sobre o outro, ó. Entender legal aqui, ó. Então, olha. Recapitulando, eu contei um, dois, três, quatro, cinco. Fiz o meu primeiro ponto, desci para a carreira de baixo, fiz dois pontos na carreira de baixo. Estou agora descendo mais uma carreira e vou fazer este ponto aqui. Vou conferir, porque é tão pequenininho aqui. Vou fazer este ponto, completar. Ui, errei. Peraí. Opa. Então, aqui, olha, eu vou fazer este pontinho aqui. Um, dois embaixo. Agora, embaixo desse que eu fiz, eu vou fazer mais um ponto, completar ele. E nessa carreira, eu vou fazer mais um na frente, à esquerda. Então, eu fiquei com um na quinta carreira, uma, duas, três, quatro, cinco. Na quarta carreira, eu fiz dois. Aqui na terceira carreira, mais dois. Agora, eu vou fazer um só aqui, ó. E descer aqui para a carreira da base. Então, aqui ficou um pontinho. E vou trabalhar agora nessa carreira primeira, né? Do meu quadradinho aqui. Eu vou trabalhar nove pontos. Um, dois, de cima para baixo. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, vou conferir. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. E o nove eu vou sair na carreira de cima. Assim, ó. Tá? Agora eu vou fazer um pontinho sobre esse ponto da carreira de baixo. Mais dois, então eu já completo ele porque eu preciso de mais dois pontinhos na lateral. Um e dois. Dessa forma, eu vou trabalhando a nossa melancia. Tá bom? Então, eu vou repetir aqui, ó. Um pontinho. Você tem um quadradinho de 17 por 20, tá? Então, você conta na carreira aqui embaixo. Na primeira carreirinha entre os 17 e 20, você conta 1, 2, 3, 4, 5, faz um ponto. Na carreira de baixo, você faz dois. Na carreira de baixo, você faz dois indo para a esquerda. Na próxima, você faz um. E na primeira, você vai fazer nove pontos. Três pontinhos, sendo que o primeiro é sobre o último ponto da carreira de baixo, tá? Agora, eu vou fazer este pontinho de cima. Aqui, ó, e já completar ele, porque eu vou ter que sair, fazer mais um na esquerda aqui, ó. Então, é ele e mais um que eu vou sair já na carreira de cima. Dessa forma aqui.
Ficou 2, tá vendo? A primeira carreira, 9. A segunda, indo para a esquerda, 3. A terceira, 2. Agora, a quarta, eu faço também de baixo para cima. Este pontinho sobre o ponto da base, completo ele e faço mais. Deixa eu ver. Mais um. Deixa eu ver se é isso mesmo. Estou na primeira, segunda, terceira, quarta, na quinta carreira. Primeira, segunda, terceira, quarta, quinta carreira. Então, agora eu vou fazer apenas um ponto sobre este pontinho aqui, tá? Então, vai ficar, ó, um sobre o outro. E no próximo, eu vou sair na carreira de cima, trabalhar aqui na lateral, 3 pontinhos. Na vertical aqui. Então, eu vou subir um, não completo, porque eu vou subir, tá? Então, eu não posso completar, porque senão depois não vai dar a volta, né? Eu vou só subir, ó. Um, dois, falta mais um. Assim. Tá? Agora, eu vou descer aqui de cima para baixo. E vou completar esse e fazer mais 2. Então, um, dois, vamos fazer 4 aqui e mais um. Temos aqui 4 pontinhos, tá? 4. Fecho o último, porque eu vou ter que subir aqui, ó. Fazer um. Um. 2 pontinhos aqui eu vou fazer. Já tenho um e vou subir mais um e completar esse último. Porque eu completando esse último, eu posso ir para a carreira de cima. Tá, mas por que que às vezes eu tenho que completar? Porque ele vai dar caminho na hora de voltar. Você vai conseguir a sequência, tanto para subir quanto para descer, tá? Para você conseguir, olha. Aqui agora eu faço mais um. Já completo ele para ele ir para a próxima carreira aqui, ó. Tá? Venho de cima para baixo. Esse pontinho aqui, só que eu saí para baixo, olha. Se eu sair para cima, eu já vou fazer os 2 últimos pontinhos aqui, ó. Esse, mais esse, e o último aqui que é o 17, né? O 17º ponto. Então, eu completei toda a lateral aqui da melancia. Agora é só voltar, ó. Então, eu vou voltar aqui, ó. Um, de baixo para cima eu completo. De baixo para cima, não, de cima para baixo, já vou sair no pontinho de baixo. Completando esse, ó. Completo esse. Aqui, tá vendo, ó? Completei. Você pode vir aqui, ó, já sair aqui embaixo, tá vendo, ó? Porque aquele já está completo. Olha aqui, ó. Esse também já está completo, então você já sai onde vai completar o ponto. Você vai perceber na hora que você estiver fazendo como é. Opa, errei aqui. Deixa eu desmanchar. Lugar errado aqui. Meu Deus, cadê a beirada desse ponto? Então, deixa eu colocar aqui novamente. Olha, quando você vem, você já sai no lugar onde você vai completar o X, ó. Aqui você vai completar. E aí você vai saindo onde completa o X, o ponto cruz, né? Porque aqui na verdade não é um X, é o nome é ponto cruz que tem formato de X. Deixa eu formar isso aqui. Pronto. Então, aqui, olha, eu tenho 2 feitos, né? Então, eu pulo e saio aqui onde eu vou completar, ó.
E atrás ele não vai dar diferença de posição da linha, vai ficar um avesso limpo e bonito. E assim eu vou completando toda a casca da melancia, ó, sai esquerda, de cima para baixo. De cima para baixo, deixa eu ampliar aqui um pouquinho para você poder ver melhor ainda. Mais para cá, aí. Então, olha, linha para a esquerda, de cima para baixo, linha para a esquerda, de cima para baixo, até completar a casquinha da nossa melancia. Essa primeira etapa é muito fácil, não é difícil, é só você contar os pontos. Aqui, olha, eu saí aqui embaixo, mas eu vou para onde? Para cá? Não dá. Vou repetir, vai ficar reto, ó. Se eu entrar aqui, ele vai ficar reto. Então, eu tenho que voltar aqui no mesmo buraquinho e sair aonde eu vou completar o outro X, ó. Fixo, tá? Então, agora eu vou pegar a linha salmão. Veja que esse bordadinho você vai usar pouca linha, né? Então, vou tirar aqui a mesma coisa que eu fiz com a linha verde. Eu vou fazer com a linha salmão. Tirar uns 50 centímetros, mais ou menos, um pouquinho menos, porque eu vi que sobrou. Então, vou tirar um pouquinho menos. Pego um fio. E enquanto eu pego o fio, eu quero agradecer você que se inscreveu aí, gente. Tem muita gente que vê, assiste, curte, mas não se inscreve. Eu estava olhando na estatística dos meus vídeos e eu percebi que tem 79% de pessoas que assistem o vídeo, mas que não se inscreve no canal e que não curte. Então, assiste, mas não curte, né? Não comenta. E é muito importante o seu comentário, porque isso faz com que o YouTube divulgue mais os nossos vídeos e faz com que nós tenhamos mais possibilidades de continuar as gravações para vocês, né? Então, eu agradeço se você puder aí já tocar o dedo aí no joinha, se inscrever no canal. Compartilhar e fazer um comentário, né? Fazer um comentário aí se você está gostando do vídeo. Agora eu com a linha salmão, eu vou pegar o primeiro pontinho do lado da casquinha aqui, ó, da melancia, fazer o meu primeiro ponto. Vou descer, faço o primeiro ponto, vou. Vou passar por entre as tramas e sair aqui, ó. Então, eu vou sair aqui, ó, nesse pontinho aqui. Deixa eu aumentar aqui pra você ver. Vou sair nesse pontinho aqui, tá? Então, eu vou fazer este ponto aqui, ó. Em cima desse pontinho, vou fazer esse ponto aqui. E já vou completar ele. Tá? Já deixo esse pronto e esse pronto. Agora eu vou trabalhar todos os pontos dessa base. São 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, tá? Então, eu vou fazer aqui, ó, de baixo para cima, um, de baixo para cima, dois, três. Quatro, cinco, seis, sete, oito, e agora eu vou para a carreira de cima. Nessa carreira de cima, eu vou fazer esses três aqui, ó. Um, dois, três. Então, eu já faço esse primeiro, vendo aqui, ó. Completo ele e faço os outros dois. Opa, escapou. Saindo agora na carreira de cima, porque eu vou para a carreira de cima. É de cima. E faço o primeiro pontinho aqui da esquina aqui, tá vendo? E venho mais dois. Um,
Completo ele e faço o da lateral. Completo o da lateral e vou sair na carreira de cima. Deixa eu ver se é em cima. Um, dois. Esse aqui, olha, saindo na carreira de cima, você vai acompanhando essa lateral verde aqui. Tá, então aqui dois pontos, aqui eu vou fazer três, subindo, né? Agora é só a gente. Desculpa, eu não vi que saiu do foco aqui. Você vai agora voltar os pontos, ó, completando, tá? Então eu vou voltar tudo aqui e já venho mostrando para você. Então o segredo, quando você tem um, você pula um furinho e sai no furinho que você vai completar o ponto. Então não é problema nenhum, tá? O ponto cruz ele é muito fácil de resolver esses caminhos que a gente percorre, né? E de volta. Bom, levando para o avesso, vou arrematar depois e vou pegar agora a linha da cor da melancia, né? Que é um rosa aqui, cor de melancia mesmo, isso aqui. Eu não sei se o nome é cor de melancia, mas a cor é bem de melancia, ó. Não sei se está tão idêntico aí para você no vídeo, mas para facilitar para você e para quem está acompanhando aqui, eu vou fazer ida e volta. Então agora eu vou fazer um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete e vou voltar. Para facilitar. Então, olha, quer ver? Vou tentar facilitar. Vamos ver se vai dar certo, né? Então, olha, um, dois, três. Você pode ir fazendo também até chegar aqui e voltar, tá? Mas para deixar mais fácil ainda, para quem tem dificuldade com o ponto cruz, eu vou fazer dessa forma. Fiz a primeira carreira, vou voltar. Até já ensinei aqui um vídeo falando de ponto cruz e de volta. Se você quiser ver aí na playlist, você vai encontrar o vídeo falando do ponto cruz e de volta, tá? Então, que também para quem tem dificuldade é uma ótima técnica, tá bom? Então, olha, a primeira carreira zerada, pronta, vou para a segunda carreira. A segunda carreira, vou fazer o meu pontinho aqui da lateral, ó. E novamente vou até o final e volto. Contando aqui os pontinhos, dessa forma. Vou até o final e volto. Dependendo do motivo, você pode trabalhar assim e de volta. Quando ele tem muitos pontos inclinados, né, na vertical, aí é bom você ir seguindo. Vou voltar a carreira, ó, segunda carreira voltando. Olha que fácil. Vou preenchendo assim a melancia, tá? É claro que eu tenho que contar os pontos, observar o desenho que eu tô, o gráfico que eu estou copiando. Cheguei aqui no último, vou subir, fazer esse pontinho da esquina aqui, ó, e já completar ele. Meu nozinho tá pegando na linha. Às vezes eu não dou nó, mas para não ficar escapando muito,
E vou até a base lá da melancia novamente. E o formato da lateral da melancia? Nós vamos fazer já já. Então, vou e volto dessa forma. Tá? Estamos na terceira carreira da cor vermelha. Então, nós vamos. Vou fazer aqui, ida e volta. A minha linha já tá quase acabando, que eu pus uma linha pequena. Ó. E já vou até arrematar ela assim que acabar essa. Tem um nozinho aqui pra me atrapalhar. Pegando a linha com a trama, vendo a trama? Passa. E vou dar uns pontinhos aqui, ó, em algumas sementinhas. Então, vou pegar aqui, ó. No com a linha preta, você vai dando uns pontinhos distante um do outro, tá? Então, vou fazer esse aqui, ó. Vou pular aqui pra cima, ó. Fazer esse aqui, ó. Vendo? Aqui eu já posso pular. Passar por trás na trama, sair aqui, ó. Passa por trás na trama e vai fazendo uns pontinhos aí. Ó. Quando você estiver na mesma direção, desce, ó. Vou fazer outro aqui embaixo. E vai fazendo uns pontinhos, completando aí o. Para passar, passa pela trama atrás e vai para outro espaço. Quando tiver na mesma linha, já pode subir na direção do outro, da outra sementinha, ó. Passa novamente por trás e vai fazendo os seus pontinhos de semente. Se você passar pela trama, não fica um avesso feio, tá? Então, aqui eu não vou ficar tirando do bastidor, só para te mostrar. Vou fazer aqui uma sementinha pretinha aqui. E pronto. Terminou a nossa melancia. Agora é só arrematar. Só arrematar e pronto. Tá? E fica com o avesso perfeito quando você passa pelas tramas. Terminamos o nosso trabalho. Espero que você tenha gostado. E até o próximo vídeo. Fica com Deus. Até lá.